artista, mas é pá, sinceramente, um artista também, por isso, é pá, você se não passa, foi ver o filme e disse, tudo bem, vamos ver o filme, vou apostar contigo. Talvez tenha alguém. $200. Vou te dar, hoje é artista, vamos morrer. Ele tinha visto o filme e disse, não, já não pode, hoje é artista, vamos parar. Esse $200 segura o filme, no fim do filme, você vai ver artista. Le Roi. Mas você tem certeza, meu artista, nesse filme morre, tudo se falhar? Epa, lá fez o filme, decorreu o filme. O primo está vendo. Ah, primo. Tem artista, está vivo, só está ferido, está aí. E quem está? Oh, eu tenho certeza. Onde eu vi esse filme? Ele já matou o bandido, hoje pelo menos podia morrer. Queria a continuação, tá vendo? Mas no filme acontece coisa que não dá para ver. É para rápido também que não é. Contra a regra! Mas é contra a gente agora e não te fez nada. Não, porque se não, porque eu vim na escola não aprender, porque não curva contra curva. É te imagino. Mas escola, quando foi na escola de condição, ele pergunta, mas pai, daqui até o rock, quantas curvas tem? Sim, pai, daqui até o rock. Acho que mas na escola de construção para que só existe duas curvas, tá vendo? Não, eu esperei tanto assim, na diáspora. É o clima daqui, há muitos nariz, tá vendo? Ah, porque também vou te falar. Mas que bom para retocar, mas que bom para retocar pele. Quer dizer, eu quando venho e quando volto, dá as coisas diferentes. Eu tenho que vir uma vez por mês, pelo menos só retocar. Eu por isso que o Matheus tem essa cor. Vai sempre, né? Sempre para retocar. E depois também tem aquela situação, né? Pode ficar mesmo aqui um ano, três. Aí esse mano, por exemplo, é daqui. Trabalha na Afro, no coisa, no... Nessa, isso assim. Já está aqui há muitos anos, sempre é fuxo. Ele mandava vir e falei,
Não estava em casa. Chegou em casa, só trocou de sapato. E o meu convidado também. Cumprimento. Moe! Yeah! Não, você é nega, você não vai ter. Vamos dar ele agora para apresentar aqui. Não, primeiro vou te apresentar aqui desse lado. Desse lado. Aqui, sim. Ai, não amo. Já está aqui há muito tempo, né? Não, essa mãe é branca de lá. Ah, a mãe também é branca. É produção é nacional, né? Produção nacional. Estamos a produzir. Pessoas de imigrações. Vamos também de Malange. Todo isso. É. Sim, essa mãe é mesmo daqui que está vivendo já aqui. Não é irmã? Sim. Essa mãe também está de férias. É mulher. DJ Galas! Talvez já está muito tempo na Europa, já está sentado com perna cruzada, porque não sentamos agora assim. Não, já mudou. Controla só o Tim Mateus, vai ver, está vendo? Não, mudou. Está vendo, Tim Mateus, como é que está sentado? Aqui.
começa a estar nessa porrada. Chapéu de pousa lá, não é que diáspora. Mas eu comento, tudo bem. Nossa, tem que estar nessa porrada, não é assim, aquilo das coisas, não pode. Porque também custa. Pula quando está vindo o show, ele fica, ele está vendo o pula, imagina, ele diz, epá, os macros, ninguém esteja sentado no lugar, tá bom? Você esquece. Mas o preto não, ei, eu quero mesmo só encontrar o hino no meu lugar. Vai, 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 vai. Matos Cardoso. É pá, essa amigo. Essa pessoa que estudaram muito, dá ver a qualidade do óculo. É outro. Esse óculo aqui, você quando põe a matéria. Esse aquele óculo, o óculo dele também já é bifocado. É bifocado, é bem longe perto. Se vamos mas cuidado, pai. Cuidado. Senão daqui a uns anos vamos começar a usar de novo. Não sei. Pai, tudo bem. Vamos lá. Daqui a muito tempo, né? Tá vendo as clareadas? Tô namorado? Tá vendo? Fez assim, se fosse lá, ia namorar uma escura, tá vendo? Você já morou no da família. É, morar? Se a senhora se encontraram, se cruzaram, somos nós, café com leite. É mesmo assim, vocês estão muito lá. Não. Bonito, bom casal, muito lindo. Já tem filhos? Já.